que eu posso dizer é que isso aqui tá insano, galera! Fala, galera! Zigfield aqui, é claro, com prazer na área, trazendo pra vocês não um jogo novo, mas sim uma grande atualização do grande Life After, galera! Hoje acredito que esse deva ser o maior game com open world de sobrevivência de todos, galera. Essa atualização mudou tanto Life After, galera, que eu realmente tive que vir aqui para trazer esse vídeo para vocês, falar sobre essa atualização e dizer que, mano, eu vou querer jogar porque isso tá incrível. Então, vamos lá, galera, para vocês ver quão top tá isso daqui. Life After Season 3, galera. É a maior atualização de modificação de um game que eu já vi, mano. Esse game que era uma coisa, virou totalmente outra. Essa grande atualização chegou aqui no dia 7 da galera desse mês. E ela trouxe muita, muita coisa. Mas a gente vai passar pelos pontos mais interessantes aqui. Porque é realmente como se fosse outro jogo. O game agora é open world total. Eles dizem até aqui sem costuras, né, galera? Sem amarras, mas até tem amarras, porque você vai ter um open world gigantesco, onde você pode atravessar o mapa de um lado a outro, desde aquela área onde fica ali os sobreviventes, né, para trocar uma cidadezinha básica, fazer as trocas e tal, até qualquer outra região do mapa totalmente aberto, onde você tá num open world não só teu, mas open world para outros players. Então você pode, além de atravessar o mapa, encontrando outras pessoas que estão também vivendo aquela parada. E a costura, ela é mínima, né? Você vai sentir uma transição, né, de mapas, mas você pode realmente sair andando reto e chegar em outro local. Eles até adicionaram sistemas aí como veículos para fazer todo esse tipo de coisa, desde a moto básica que a gente ganha, carros, entre outras coisas, e até helicóptero que parece que dá para achar pelo mapa para poder dar uma curtida nesse open world aí e explorar tudo de um jeito melhor, né? A ideia é que esse open world também vai espalhar missões e vai deixar o mundo mais vivo, galera, para a gente poder fazer muita coisa. Então, conforme você está indo de um ponto A para o ponto B, podem acontecer várias coisas. Isso que eu achei bem interessante em Life After, porque pode estar acontecendo ali no mapa um boss world, alguma questão com uma horda atacando e correndo atrás da galera. Em situações vai até parecer aquele Days Gone da vida de Play 4, tá ligado? Muito da hora, velho. Sendo assim, esse mundo até vai ser um pouco mais vivo, galera. Você não vai simplesmente só ficar fazendo missões, mas ele pode estar acontecendo coisas e outros players vão estar ali vivendo também. E essa é a questão, você vai viver o real open world survival, ou seja, a sobrevivência dentro desse open world é a chave da questão. Porque o game já era de sobrevivência, mas agora ele está incluindo até as questões climáticas e o básico que já tinha, né, galera, ter que comer e bababá. Mas em determinado momento, se tiver muito frio, isso pode atrapalhar a sua gameplay, como até muito calor ou chuva ou qualquer coisa, você vai ter que tomar cuidado. Sendo que eles querem dar uma sensação de exploração e construção de open world. Por isso eles liberaram esse sistema de infraestrutura, galera, que quando a gente tiver lá com a nossa mansão no level 5, a gente vai poder meio que modificar o próprio world, né? O open world mesmo do jogo. Então, adicionando estrada, poste de luz, dá pra fazer uma par de coisa ali pra modificar mesmo, até umas ponto de avivamento. Eu não sei exatamente quem são, mas dá pra fazer várias coisinhas dentro do open world e modificar o mapa do mundo, né? E é claro, né, galera, o jogo vai ter várias missões que você vai ter que fazer normal para evoluir seu personagem. E como ele até tem sistemas de profissões, tem até uma profissão nova que saiu aí, que é o rastreador de tesouros, que vai definir um pouco da sua gameplay. Então cada uma das profissões faz uma parada. É bem legal, galera. Enfim, galera, tem muita coisa aí rolando. E é claro, eu vou começar a jogar aqui do zero, né? Porque eles criaram um servidor novo, galera, olha só, que chama New Land, tá? Eu vou estar começando do zero mesmo nesse servidor aqui e mostrar um pouco mais do game aí pra vocês. A criação de personagem também, ela foi modificada, galera. A gente vai poder moldar e mexer em muita coisa nos personagens, criando um homem ou mulher. Então eu vou dar uma passadinha breve aqui, né?
triste, não dá pra deixar negão, mas vamos lá, né? Como sempre no começo a gente escolhe um dos dog, né, galera? Coloca o nome do dog. E agora sim, vamos lá. Lucky find, huh, stranger? If you want to live, follow me. Galera, olha que coisa mais bonita, né? Teve uma hora que eu achei que a arma do mano disparou ali quando ele tava andando. Tipo, atirou para baixo, né? Enfim. Olha essa sensação, galera, que a gente tem nesse game, né? Com o mundo totalmente devastado e tal. Muito bem feito. O gráfico também tá muito bonito. Lembrando que ele tá com duas opções de gráfico para você escolher na hora que você baixa, pro jogo ficar um pouco mais leve ou pesado, tá? Eu escolhi a opção mais leve aqui, porque eu estou jogando no meu celular e eu quero deixar ele menor um pouco para não ter tanto ocupar tanto espaço, né, galera? Mano, ele tá muito a pegada de um Resident Evil assim. Detalhe, galera, esse game é um dos jogos que eu acho que mais vale a pena para quem gosta desse estilo, porque ele também faz muito evento e lança muita coisa nova, né? É realmente um jogo muito bom. A última collab que teve foi até com o próprio Resident Evil mesmo, se eu não me engano, isso foi a última, que foi um bagulho muito da hora, né? Ah, depois vamos dar uma olhada depois dessa cena aqui, né? O helicóptero cai, ainda bem que não é o nosso. Ué! Cara, teleportou lá pra cima, mano. Que isso? Se liga no bagulho do Resident Evil. Tendo o Leon e a Ada, né, mano? Eu não cheguei a jogar essa parada, mas parece ser muito bom, né? O interessante, galera, é que o jogo ele traz um sistema que mistura um jogo de FPS, agora muito melhor até, né? Um FPS aí com RPG, né? Então você tem realmente uma progressão do personagem e esse sistema de mira dele, ó, vocês podem ver que ali a gente pode atirar, né? Tá vendo? Eu posso mirar no cadeado, ó, tá até chegar mais perto, tem um cadeado ali, eu posso atirar nele, né? Então se eu atirar mais para cá, ó, eu realmente erro. Se eu atirar aqui, não pegou. Aqui ele já tá dentro da mira. Tá vendo, ó? Eu posso atirar mais para cima, ó, um pouquinho mais pro lado. E entre outros locais que também dá dano. É a mesma coisa no oponente, quer ver, ó? Olha lá, galera, o zumbi. Então eu posso atirar nele, ó. E cada região vai ser uma situação, né? Então, tá vendo? Ele entra meio que no seu target. Mas é FPS. Isso aqui é FPS open world, cara. Imagina, quantos jogos vocês já viram assim, galera? E olha a fluidez que o game tá. Tá muito fluido, tá muito bonito. Sério, muito bom, velho.
Eu tô jogando no Pocophone, galera, e querendo ou não, o Pocophone é um aparelho top de linha. Disseram que ele tá mais pesado nessa versão open world mesmo, né? Ah, eu tenho que descer aqui, ó. Ah, olha aí quem apareceu, o nosso companheiro Doge, né? Dog que acompanha a gente dentro desse game, ele faz várias coisas, né, galera? Vamos dar um conforto aqui pro cachorrinho. Muita gente falou que ele tá realmente um pouco pesado, né? Do que era, mas até que tá otimizado, porque pode estar tá um pouco pesado, galera. Olha aí os itens aqui, tudo, ó. Peguei uma 12 ali, né? Detalhe, a gente pode já clicar aqui e trocar de arma meio que de uma forma mais rápida, né? Então, assim, o jogo não tá leve, leve, mas também não tá tão pesado, galera. É um jogo aí dos brabos, entendeu? Isso na questão de configuração, né? Pra você fazer o jogo rodar. Eita, olha a horda. Olha a horda vindo, que louco, mano. Vamos derrubar essa. Caraca, muita gente. Mano, pior que olha isso, galera. Eu tô preso num lugar que realmente não tem como eu derrubar essa horda. Ou tem? Vamos lá. Ah! Ai, que louco, mano. Olha que da hora, galera. Realmente, talvez eu iria ficar até sem bala pra derrubar essa horda inteira. Ou teria que derrubar ela que nem um Days Gone correndo. Ah, imagina, que top. Vamos abrir aqui. Cara, muito legal, velho. Nossa, velho, olha isso, galera. O gráfico não tá no máximo, mas já tá bonito o suficiente, é ou não é? É claro que esse jogo ele é um jogo de exploração, e o sistema de exploração dele, galera, eu acredito que vai ser bem parecido com esses jogos que a gente tá vendo atual aí, né, mano? Que você vai poder fazer muita coisa, só que ele vai ter um mundo open world muito mais vivo, muito mais interessante, né? World Boss e todo mundo vivendo ao mesmo tempo, e você vai ter que realmente sobreviver. Pra onde que eu tenho que ir? Enter the mail with Holmes. Caraca, tô perdido, mano. Ah, eu tinha que esperar o cara, galera. Que isso? Mister, please don't shoot Holmes. It's us. Please don't shoot. Mister, this is our friend Holmes we told you about. E detalhe, galera, se estiver travando alguma coisa é porque eu estou streamando com o celular aquele sistema, né? Ó, esse maluco ali que apareceu, acho que é o cara que a gente conhecia antes na primeira versão do game, né? E vamos voltar aqui, o que acontece? É? Tem que usar mesmo a Abandoned aqui, vamos ver. Aqui, ó, baixar, né? E olha aí a zumbizada. É, a pistolinha aqui tá meio sofrendo. Vambora. Toma! Olha isso, galera. Realmente os sistemas de batalha tá ótimo do game, mano. Ô, louco, vão craftar uma metranca? Ah, não, insuficiente, mano. Pô, pensei que eu já ia começar com a metranquinha. Ou vamos? Opa, eu acho que vamos sim, hein? Não, ainda falta. Ah, tá espalhada as coisas aqui, ó. Beleza, agora sim. Temos um assaltezinho rifle, ó. Agora vai, mano. Ah, é, vamos reparar a barricada aqui, ó. Que eu acho que agora é hora da ação. Caraca, dá até pra pôr umas minas aqui, galera. Quem nunca, né, galera, quis proteger aí um shopping no mundo apocalíptico, é ou não é? Caraca! É isso mesmo, mano. Olha o tanto de bicho vindo, velho. Meu amigo. Galera, se travar, você está ligado, né? Ué, cara. Eita, mano do céu, eles estão se jogando. Caraca, meu Deus, olha as minas.
Nossa, que chapado, mano. Olha isso, galera. Que louco, mano. Ah, não. Ah, não. Isso aqui tá louco demais, velho. Morre, desgraça. Deixa eles nem pular, mano. Olha as barricadas. Caraca, muito chapado. Meu Deus, que bagulho louco. Nossa, explodiu mais um. Caramba, mano. Essa é a proteção do shopping que eu sempre quis fazer, mano. Caraca, isso é muito da hora, muito da hora. Prepare to evac. Eles estão quebrando os bagulho, mano. Caraca, galera, se não falar que isso aqui tá brabo demais, mentiu, hein? Olha isso, que chapado, mano. Vamos sair vazado, vai. Tô tomando. Caramba, bora. Caramba, galera. Mano, muito brabo, velho. Muito brabo ver isso no mobile, é ou não é? Acho que é isso aí, galera. Esse é nosso vídeo de hoje, Life After, numa nova atualização incrível, galera. Eu pretendo estar jogando o game, vocês viram o servidor que eu comecei. Se vocês curtiram mesmo, galera, arregaça no like, compartilha o vídeo, que eu pretendo trazer até live desse game aqui, que realmente é o estilo que eu curto. É ou não é? Olha aí, ó. Já estamos dentro do Open World, dando umas bugadas monstra ali. Por que que tá aparecendo? Ah! Eu ia falar, por que que tá aparecendo só a cabeça do meu chefe? Porque eu tô no helicóptero, mano. Acabei de escapar, né, galera? Olha isso. Olha ali. Exatamente, galera. O posto 101, né? Caraca, saudade desse game. Ó, a galera chegando de moto ali, ó. Tá vendo? Tá todo mundo aqui, galera. Geral, open world real, cara. Com todo mundo jogando junto, velho. Que da hora, galera. E aí? Bora explorar esse mundo junto ou não? Top, topzera, velho. Link pra download, é claro, na descrição. Vamos jogar junto aí, galera. Porque tem muita coisa pra fazer, mano. Olha isso. Caramba, olha isso, mano. Olha o tanto de mapa que tem. Eu só tô aqui, velho. Não é possível não, galera. O bagulho tá... Nossa, tá top demais. Você é louco, tamo junto, hein?